Fala aí pessoal, beleza? Então aqui é JNB Paisagista de volta com mais um vídeo para o canal. Se você está chegando agora, seja muito bem-vindo. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se, ativa o sininho para receber as notificações sempre que tiver novos vídeos no canal. E é isso aí pessoal. Bom pessoal, é o seguinte, no vídeo de hoje eu estou aqui com a roçadeira Trap de 1000 watts de potência, que nem vocês podem ver aqui na tampa, né? Que ela está praticamente desmontada. É. Galera, essa roçadeira aqui, eu comprei essa roçadeira na Florença de Abreu, no centro de no centro de São Paulo. E gostei do produto. Comprei essa roçadeira já faz 2 anos. E eu já tenho feito serviços grandes com ela, galera. Já tenho roçado aí 140, 200 metros de grama com ela e ela nunca deu problema. Por que ela não dá problema, galera? O manejo. O manejo é importante. Qualquer ferramenta, não interessa se ela é profissional ou se ela é amador. É, se você não souber trabalhar com ela, você vai ficar menos tempo com a roçadeira. E é aí que você vai levantar a sua teoria em dizer que a ferramenta não presta. Mas se você é um cara que sabe trabalhar, ok? Com a ferramenta, você sabe que esse tipo de roçadeira não é uma roçadeira para você forçar ela tanto, porque para você trabalhar mais pesado mesmo, você pegar de jeito mesmo, você compra uma roçadeira mais potente de 1300 watts, profissional, que aguenta trabalhar várias e várias horas ligada direto. Tipo uma gasolina ou uma elétrica mesmo profissional. Mas essas roçadeiras aqui, galera, é uma roçadeira, ela é, digamos assim, ela é ideal para o uso em acabamento, para você fazer o acabamento. Tipo, quando você tá com a sua roçadeira a gasolina, que aqueles cantos, principalmente os cantos onde você não consegue, né, fazer com a roçadeira grande, uma roçadeira maior, então você vai e faz o acabamento com essa roçadeira. Excelente. Essa roçadeira também é excelente para você fazer poda vertical de trepadeira, tipo unha de gato, né? É excelente, pois fica uma poda show de bola. Nem a tesoura consegue fazer o serviço que essa máquina aqui consegue fazer, de tão perfeito que fica, se o cara tiver técnica. Bom pessoal, como vocês estão vendo aqui, ela tá toda desmontada, porque eu costumo desmontar minhas ferramentas para verificando aqui os carvão dela. É sempre bom você que tem essa ferramenta tá verificando aqui, galera. É o seguinte, eu não sei se está dando para vocês ver aí, ó, mas aqui, galera, nessa parte aqui, ó, né, aqui é onde tá, é o motor, né, a parte traseira do motor. E aqui do lado, ó, não sei se está dando para vocês enxergar, aqui tem os carvão dela. Então eu estou observando aqui que os carvão já tá um pouquinho gasto, né, tá um pouquinho gasto. Então praticamente eu vou trabalhar mais um pouco com essa máquina e ela vai pedir aqui a substituição dos carvão, né? Mas isso aí eu já. É sempre bom você estar abrindo a ferramenta para você estar ciente aí, para quando você fazer um serviço ela não te deixar na mão, beleza? Você tem que fazer a manutenção. E também, galera, é bom você desmontar ela, mas se você não sabe desmontar as suas ferramentas, né? Você manda aí uma assistência técnica para fazer isso, para estar fazendo até a limpeza aqui também, né? Beleza? Porque, ó, vocês sabem que você vai trabalhando e vai acumulando muita sujeira. Aqui não, nessa parte aqui não, né? Essa parte não é tão importante você estar tá limpando. Mas o motor aqui, ó, principalmente nessa parte aqui do coisa aqui do motor, ó, né? Onde vai o carretel. Aqui fica acumulado muita sujeira que nem vocês podem ver aí, ó. E é bom você estar removendo isso aqui, beleza? Que isso aqui, querendo ou não, isso aqui interfere no giro da máquina. Ó, tá vendo tanta sujeira? Ó. É bom você estar tá tirando aqui, vira uma bucha danada aqui, ó, e ficando grudado no rolamento aqui. Isso aqui, galera, pode danificar o rolamento, né? Então é bom você estar sempre tá fazendo a manutenção das suas máquinas, a limpeza delas, né? Seja ela profissional ou não, é bom sempre você estar tá tirando isso aqui que fica aqui. Isso aqui é quando você está trabalhando, que às vezes você passa a máquina em um objeto que está lá em cima do gramado, tipo um barbante, né? Ou até mesmo você vai roçar um mato que a folha dele, digamos assim, tipo, fica próxima a uma planta que acostuma muito fazer isso aqui, é quando você tá roçando próximo a aquela planta moréia, né? As folhas dela é que nem folha de palmeira. Então, gruda muito, né? E aqui, ó, os rolamentos vocês podem ver aqui, ó, isso aqui não precisa fazer a substituição. Aqui, galera, tá, é o induzido dela, tá aqui, tá novinho aqui também, ó, tá vendo? Vocês podem observar que aqui também tem um matinho aqui, ó, que eu vou estar tirando ele também, porque isso aqui querendo ou não interfere, né? Ó, tá vendo? Então é sempre bom você estar verificando as suas ferramentas, limpando, né?
sempre que precisar, principalmente o mato que fica aqui, beleza? Bom, galerinha, é o seguinte, se você não sabe desmontar essa roçadeira, tá? Você manda aí um profissional fazer isso, ok? Se caso você mesmo quiser fazer a manutenção na sua roçadeira, porque você viu esse vídeo, bom, é simples. Aqui na carcaça aqui, ó, tem os parafusos aqui, que nem vocês podem ver aqui, ó, tá? Aqui tem uns parafusos. Aqui tem três com quatro aqui, tem sete parafusos. Você tira esses sete parafusos da carcaça, tira a parte de cima, beleza? Remove o motor, tá? Aí você removendo o motorzinho, você observa que aqui ela tem a parte elétrica dela, que é a parte que vem lá do gatilho lá, tá vendo? Que é onde você aciona ela para ela girar. Aqui, ó, tem um fio azul, você deixa ele na posição que ele tá, e tem um roxo, tá? Que é esse aqui, ó. Tá? Então você remove, que um vai ficar aqui, ó, desse pino, e o outro vai ficar aqui, ó, tá vendo? Então é o seguinte, aqui eu já verifiquei os carvão dela, vi que já tá um pouquinho gasto, eu vou fazer a substituição. E uma das partes importantes dessa roçadeira, galera, é você tá verificando essa peça aqui, ó, tá? Essa peça aqui é a peça de baixo do carretel dela, tá vendo? Olha a sujeira que tá aqui, tá vendo? Aqui acumula muita sujeira também, ó. É bom você tá limpando aí também antes de instalar, né? Pra ficar limpa, né? Tá? Você faz isso aí que eu vou fazer na minha aqui. Fazer uma limpeza aqui antes de eu montar ela. Ó. Bom você fazer uma limpeza. E galera, uma parte importante disso aqui. Isso aqui é a tampa de baixo aqui do carretel aqui, ó. Um inscrito me perguntou aí como que ele fazia pra tá desmontando aqui. Ó. O carretel é dividido em três partes. Tem o miolo, que é onde você põe o fio. Aqui, ó, tá vendo? Aqui é onde você vai pôr o fio. Eu tô usando aqui o fio 2 mm. Ó. E eu já ensinei como é que faz isso aqui, galera. É o seguinte, ó. Aqui é o miolo. Aqui é onde você vai pôr o fio, beleza? Então, você vai encher, né? Vai aqui, ó. Passar o fio, encher o fio de fio. Tá? De sua preferência. Aí você aqui, ó. Você observa que essa aqui é a parte de cima do carretel dela, tá vendo? Aí, simplesmente, o que é que você vai fazer? Você vai pegar o miolo, ó, vai passar o fio. Você vai passar o fio por aqui, ó. Aqui tem um buraquinho, galera. Aqui, ó. Tem um orifício aqui, ó. Tá vendo? Aqui tem um orifício. Você vai passar por dentro aqui. E fazer o seguinte. Vai pôr ele lá. E aqui tá encaixado. E observa que aqui tem uma mola. Beleza? Aqui você, na hora que você pressiona esse botão aqui, o fio, pressiona o botão pra dentro e vem puxando o fio. Aí você deixa o fio no tamanho que você quer. Ok? Aí aqui, galera, é o seguinte, ó. Aqui, essa aqui é a parte, né? A parte que vai ficar aqui no motor. Uma parte muito importante, antes da gente conseguir, colocar aqui pra vocês verem, uma parte importante é você verificar essa peça, que essa peça aqui, ela tem muito desgaste, ó. Eu não sei se tá dando pra vocês enxergar, mas aqui já tá desgastada. E uma peça dessa aqui é barata, sabe? Uma peça dessa aqui custa em torno de R$ 34 a R$ 40. Então, uma máquina dessa custa 200, você gasta 30. E sem contar que uma máquina dessa aqui, você paga 200, né? O lucro que ela vai lhe dar é 100%, porque você vai ganhar muito com a máquina dessa se você souber trabalhar com ela, ok? Aí você vem aqui, ó, pra. Depois que você verificou que a peça não tá desgastada, essa minha já tá um pouco desgastada, que eu vou substituir essa peça em breve, eu vou trocar ela. Aí, galera, é o seguinte, você vem aqui, ó, após você ter feito isso, simplesmente o que você vai fazer é o seguinte, ó. Teve um inscrito aí que tava com dúvida, como era que ele tirava isso aqui e como era que ele colocava. Então você simplesmente vai, ó, colocar aqui, depois que você colocou o miolo aqui, encheu o fio, colocou o miolo de volta, você simplesmente vai encostar aqui, ó, e vai procurar a posição dele, ó, afunda ele para baixo assim, ó, afundou, girou, travou, tá vendo aqui, ó, não sai. Aí pra você tirar isso aqui, sentido anti-horário aqui, ó, tá vendo? Papou, ó, papou, você afunda ele e gira aqui, ó, pra frente, ó. É, sentido horário, ó. Beleza? E anti-horário pra tirar, ó. Muito fácil, tá vendo? Beleza? Agora aqui é o seguinte, pessoal. O motorzinho aqui, que nem vocês podem ver aqui, ó. O motorzinho, pra você tirar, pra você desmontar isso aqui, ó. É fácil. Aqui, ó, você observa que aqui no eixo do motor aqui, tem um pininho aqui no canto. Esse pininho é pra segurar essa tampa. Porque se não tivesse esse pininho, essa tampa girava. Ó,
Aí você coloca aqui, ó. Aí segue lá. Como que você vai colocar, ó? Tá vendo a posição do pininho aqui? O pininho vai encaixar aqui, ó, nesses espacinho aqui, tá vendo? Aí você coloca ele lá e ó, pronto. Travou aqui. Agora aqui, galera, é o seguinte, ó. Vai vir uma peça aqui, ó. Ó. Essa aqui é a porquinha, tá vendo? Você coloca a porquinha aqui, ó. Beleza? Ó. Coloca essa porquinha, a porquinha 10. Você coloca e aperta. Beleza? Sempre que você quiser tirar para tirar a sujeira que fica aqui, ó, do lado aqui, você faz isso, beleza? Bom, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Se você tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários, se você não entendeu alguma coisa, que eu terei o maior prazer em tirar suas dúvidas. E é o seguinte, pessoal. Se você está chegando agora, seja muito bem-vindo. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se. Ative o sininho para receber as notificações sempre que tiver novos vídeos. E se você tiver alguma sugestão, alguma ideia aí, que possa se tornar um vídeo, deixa aí nos comentários que a gente grava, beleza? Se tiver com dúvidas sobre algum tipo de máquina ou a respeito de algum serviço, ok? Bom, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo.